Estou aqui com um papelão de 38 centímetros de altura e 14 aqui de largura. Esse molde vai estar no link da descrição e se você não sabe onde encontrar, vai ter um vídeo no final aí explicando. Cortei aqui no EVA esses três círculos na cor vermelha, amarelo e verde. Vou precisar desse pedaço aqui de papel cartão para forrar o papelão e vou precisar do TNT para forrar a lata. Mas também você pode estar forrando tudo com o TNT. Vou estar utilizando essa lata e dois rolinhos aqui do papel toalha. Esses dois rolos eu vou estar unindo um com o outro. Você pode estar unindo com cola quente ou com a fita, como eu estou fazendo aqui. Agora eu vou pegar o rolo de papel toalha, colocar aqui em cima da tampa e com a caneta vou estar riscando aqui para marcar o lugar onde ele vai passar. E agora com a tesoura de ponta vamos estar recortando. Ficando assim, ó, pra gente colocar ele aqui dentro. Agora com esse furo que a gente fez, a gente vai criar um molde aqui, ó, riscando e recortando esse molde. Você vai pegar um TNT do tamanho da tampa assim, ó, com espaço, dobrar no meio. E esse molde a gente dobra também no meio aqui, pra gente marcar o local onde a gente vai cortar aqui no meio do TNT, ó. Você vem e recorta seguindo o molde. Então, essa parte aqui do furo, ó, vai ficar desse jeito aqui na tampa. Agora, eu vou estar cortando aqui a metade aqui da lateral aqui do pano, ó. Centralizo aqui, seguro e vou estar cortando aqui a lateral. A parte que ficou sobrando aqui a gente joga pra dentro, ó, e vamos tampar a lata prendendo elas. Então, ficando assim, ó, as laterais presas, e só essa parte aqui que não ficou presa que a gente vai estar colando com a cola quente aqui. Então, eu vou estar passando a cola quente nessas duas pontas aqui primeiro pra prender, ó, essas duas partes, ó, desse jeito. Agora, eu vou estar passando a cola quente aqui nessa lateral e prendendo assim, ó, virando aqui, ó. O outro lado a mesma coisa, passa a cola aqui nessa ponta e viro. Ficando essa parte aqui, a gente passa a cola também agora reto e vira ela. Cortei aqui o TNT na proporção da lata. Vou estar dando duas voltas para poder esconder aqui a embalagem, mas com papel cartão e EVA só uma volta só. Então, vou passar a cola aqui, reto, colocar o TNT aqui e vou começar a dar as voltas aqui duas vezes. Então, terminei de dar a volta aqui, eu vou marcar pra gente estar cortando o restante do TNT. Vamos estar passando a cola aqui pra fechar essa parte. Agora, vamos estar colando aqui as laterais. Então, essa parte que ficou sobrando aqui, a gente vai recortar. Vou estar colocando aqui o rolo aqui dentro. E vamos estar forrando dessa parte aqui até aqui a ponta. Vou estar passando a cola em linha reta aqui. E agora, eu vou estar colocando o TNT aqui em cima da cola. E agora, eu vou estar passando a cola aqui de novo, para a gente estar fechando. Vou estar passando a cola aqui dentro, para a gente dobrar essa parte aqui e esconder. Então, terminamos de forrar a base aqui, ó, ela está pronta. Agora, vamos para o semáforo.
Peguei aqui o papel dupla face, coloquei o papelão no meio e vou estar dobrando essa parte e a outra lateral para estar colando. E agora vamos estar colando essas laterais aqui. E do outro lado você vai fazer a mesma coisa. Agora vamos estar colando as rodinhas aqui do semáforo. Primeiro o vermelho. Agora vamos colar o amarelo. E por último, vamos colar o verde. Então, ficou pronto essa parte aqui do semáforo. Agora, vamos estar colando aqui, ó. Não de junto da lata, você vai dar um espaço aqui. Então, é só vir aqui agora e aplicar cola da parte de onde a gente quer até a ponta. Vou vir com a parte do semáforo, colocar aqui em cima e pressionar aqui até secar. E aqui a gente cola novamente aqui nas laterais para ficar bem firme, de um lado e de outro. Então, ficou pronto aqui o semáforo, é bem simples e fácil, com materiais reciclados. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de deixar o like e se inscrever no canal. Está ensinando a vocês como achar a descrição. A descrição é essa setinha aqui para baixo que você clica nela, rola a página e acha aqui o conteúdo, ó. O molde vai estar nesse link aqui do Facebook Azul, onde você vai clicar nele e vai entrar na página. Para baixar o molde, não basta apenas vir aqui nessa imagem e clicar nela, porque não vai aparecer a opção de baixar. Você vai aqui, ó, nesses três pontinhos aqui, não aparece, e nem pressionando a imagem e segurando também não aparece. Então, vamos voltar aqui e vir nessa opção com o nome também, voltar e clicar, e depois nessa opção aqui, dar seta e clicar também. Aí, a gente chegou aqui nessa página aqui do Facebook, você vai vir nesses três pontinhos que tem aqui em cima nessa barra azul. Clicar nele, vai carregar aí, aqui aparecer essas opções onde você vai rolar e vai vir para a última, que tem o nome sair, clicar nela. Quando você clicar em sair, vai aparecer essas três opções, você vai clicar na segunda, que tem o nome sair e não salvar. Vai aparecer essas opções, você vem nesse botãozinho aqui de configurar e clica nele. Vai carregar a página e você vai vir nessa primeira opção com o nome remover informações do login salvas e clicar nela. Feito isso, vai vir para essa página onde você vai sair do Facebook e vai voltar para o YouTube. Aí você volta para o vídeo onde você quer o molde, clica nesse link aqui do Facebook, que é o link do molde. Aí vai carregar a página e você vai clicar nessa opção aqui do botão verde entrar. Aí vai carregar a página aqui e você vai colocar suas informações de login e senha nessas duas opções aqui. Tendo colocado as informações aqui, vem nesse botão azul com o nome entrar e clica nele. Clicando em entrar, vai aparecer essas duas opções para você abrir pelo aplicativo e pelo Chrome. Você vai apertar a opção de cima para abrir pelo aplicativo, clicando no nome escrito desta vez. Nunca clique em sempre, só em desta vez. Ao clicar em desta vez, você vai ser redirecionado para o aplicativo do Facebook, onde você vai poder agora clicar na imagem do molde que você quer. E esperar carregar aqui, ó,
Aí você vai vir nesses três pontinhos que tem aqui em cima e clicar neles. Para baixar o mod para o seu celular, você vai vir nessa quarta opção aqui que está com o nome guardar no telefone, mas pode estar também com o nome salvar no telefone e clicar nela. Aí vai aparecer uma mensagem embaixo com o nome foto guardada nesse dispositivo. Então, espero que vocês tenham entendido e toda vez que você for baixar um mod, é só repetir esse mesmo processo. Para me seguir nas redes sociais, você vai vir aqui na descrição, clicar nessa seta. Você vai rolar a página aqui e vai achar esses dois links aqui, ó, do Facebook e do Instagram. Esse link aqui é do meu grupo do Facebook, ó, vou clicar para vocês verem. Que é só vocês rolar aqui, ó, ir nesse botão azul e clicar para participar do grupo. Assim que eu aceitar a sua solicitação, você vai ter acesso ao grupo para poder postar os seus trabalhos. Atenção, só será permitido postar trabalhos de crochê e artesanato. Quem não respeitar as regras será removido do grupo. Para postar os seus trabalhos, é só vir aqui em fotos e clicar e selecionar sua foto que está no seu dispositivo. Para me seguir no Instagram, você vem no link da descrição. Você vai ser redirecionado para a página, onde você vai clicar em me seguir e aí você já pode me marcar nas suas publicações. Para me seguir nas redes sociais, você vai vir aqui na descrição, clicar nessa seta. Você vai rolar a página aqui e vai achar esses dois links aqui, ó, do Facebook e do Instagram. Esse link aqui é do meu grupo do Facebook, ó, vou clicar para vocês verem. Que é só vocês rolar aqui, ó, ir nesse botão azul e clicar para participar do grupo. Assim que eu aceitar a sua solicitação, você vai ter acesso ao grupo para poder postar os seus trabalhos. Atenção, só será permitido postar trabalhos de crochê e artesanato. Quem não respeitar as regras será removido do grupo. Para postar os seus trabalhos, é só vir aqui em fotos e clicar e selecionar sua foto que está no seu dispositivo. Para me seguir no Instagram, você vem no link da descrição. Você vai ser redirecionado para a página, onde você vai clicar em me seguir e aí você já pode me marcar nas suas publicações.